E aí, galera, tudo bem? Ontem não passei muito legal, mas tô bem já, graças a Deus já me recuperei. E aí ontem a gente tem um passeio legal, super gostoso, mas não deu pra fazer, acabei ficando em casa. E agora é domingo de manhã, tá? Esse dia é maravilhoso, vamos passear um pouco? Aqui é Studio City, estou em Ventura Boulevard praticamente. Vamos conhecer um pouquinho o que tem em Ventura Boulevard, falou? Vem comigo! Esse é o Rio Los Angeles, tá? Toda essa extensão tá desse jeito. Então, as pessoas que moram perto da área, normalmente, foram criadas esses caminhos, como se fosse um parque vertical. E as pessoas podem fazer exercício, trazer o cachorro para andar, né? Passar um tempinho aqui. E a comunidade ajuda até a tentar manter limpo isso como voluntariado. Ainda a gente achou uns potinhos por aqui, olha, gente. Ainda tá meio que cheinha essa área aqui, viu? Que perto do escritório do call tá bem ralinho. Uma entrada na avenida pra cá, ó, da rua. É totalmente gratuito e tá aberto. O outro lado não tá aberto. E do outro lado a gente tá em Laurel Canyon. Do outro lado da avenida tem os Farmers Market. Vamos lá, vamos dar uma voltinha, ver se a gente acha alguma coisa legal para comprar e tomar um cafezinho. Algo más, $50. Explicar para vocês uma coisa: Farmers Market você compra direto do produtor, que é ótimo e normalmente praticamente é orgânico aqui. Gente, eu moro aqui há 7 anos, tá? 7 anos e meio. E já foi mais em conta. Eu não sei porque agora, acho que tá virando mais, como se fala, modinha você vir aqui no Farmers Market. É legal conhecer, visitar, mas não dá pra comprar o tempo todo, vim toda semana comprar aqui. Aumentou bastante o preço. Comérciozinho lá da avenida, muito legal. Tem um café bem famoso aqui que é o Alfred. Tá cheio, gente. Tá lotadinho agora. Tô doidinha pra um café. Gente, aqui tem uma curiosidade muito legal. Aqui a gente tem a calçadinha da fama, que é do antigo. Olha, dá uma olhadinha como que é. O antigo estúdio, República Studios, que nós tínhamos agora CBS, tá? E aqui nessa calçada, essa minha sombra agora, tem as placas de nomes de famosos da época. Olha que legal, dos primeiros programas de televisão e filmes mudos.
pausa para um cafezinho. Saiu 11 dólares, tá o preço do Starbucks. É, gente, isso é um pouquinho polêmico agora, mas não vamos negar a fama dele, né? Porque ele foi muito famoso na televisão. Não esquece de olhar pra calçada um pouquinho, hein? Tem mais um outro lá, ó. Esse daqui que eu falei que é famoso, gente, olha isso. Só pra dar um pouquinho de água na boca em vocês. Tava uma delícia, gente. Vocês gostam de tênis? Gente, interessante. Aqui, nessa parte da Laurel Canyon, vai ver muito aqui no bairro, assim, até mesmo no bairro da minha casa. Os prédios são baixinhos, tá? Bom, é uma prevenção até por causa dos terremotos que a gente tem, né? Então, eles são mais baixinhos, assim. Você lembra? Tem um bairro no Rio de Janeiro que é desse jeito, não lembro o nome do bairro. Quem souber, comenta ali. Eu lembro que eu passei, mas não lembro do bairro. Que os prédios são de 3 ou 4 andares, uma coisa assim. Aqui tem de 2, tem de 3 andares. A qualidade de vida desse bairro é ótima. Essas casas, normalmente, elas têm em torno de 1 milhão e meio a 2 milhões, no mínimo. Gente, agora eu cheguei para o lado de Tarzana, aqui do Ventura Boulevard, porque tá tendo agora uma feira de plantas nativas, uma coisa assim, onde é a casa do autor do Tarzan, onde tem o Museu do Tarzan. Vamos ver se está aberto para a gente visitar. Vamos lá, domingo de manhã, gente. Umas 11h30 da manhã. Tem feira aqui nessa comunidade. E aqui é o Museu do Tarzan, tá aberto. A gente vai visitar com certeza. Vamos dar uma voltinha na feira antes. Gente, a casa que o autor do Tarzan morou. Eu conheci a história do Tarzan como um livro, mas pelo que eu vi no museu, começou como histórias e quadrinhos. Isso é uma parte dos quartos e banheiros da casa. Programa do governo que você deixa o seu e-mail, telefone, enfim, acho que vão mandando postagens sobre a questão de plantação de plantas nativas, porque aqui a gente incentiva mais ter plantas nativas que não precisam tanto de água nos quintais e nos jardins, porque a Califórnia, você sabe que a gente sofre um pouquinho com a questão de água, somente que Los Angeles. Então, aí eu deixei meu e-mail lá.
e eu recebi uma planta gratuita. Secret Garden, so cute. Olha que graça esse jardim secreto, gente. E aí, gente, gostaram do passeio da manhã de domingo? Mostrando um pouquinho do que você pode ver aqui em Ventura Boulevard. Já é a segunda parte do vídeo meu que eu falei, lembra? Da primeira parte. Então, terminamos um super agradável com uma feira. Ganhei uma planta. Ainda tem musiquinha vivo, hein? Vamos lá, um pouquinho de musiquinha pra vocês. Uma ótima semana. I will try to stay with you.